que Cristo habite pela fé em vossos corações arraigados e consolidados no amor, a fim de que possais com todos os santos compreender-lhe a largura, o comprimento, a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo, que supera todo conhecimento, para que sejais cheios de toda a plenitude de Deus. Que Cristo habite pela fé em vossos corações arraigados e consolidados no amor, a fim de que possais com todos os santos compreender-lhe a largura, o comprimento, a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo, que supera todo conhecimento, para que sejais cheios de toda a plenitude de Deus. Que Cristo habite pela fé em vossos corações arraigados e consolidados no amor, a fim de que possais com todos os santos compreender-lhe a largura, o comprimento, a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo, que supera todo conhecimento, para que sejais cheios de toda a plenitude de Deus. Que Cristo habite pela fé em vossos corações arraigados e consolidados no amor, a fim de que possais com todos os santos compreender-lhe a largura, o comprimento, a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo, que supera todo conhecimento, para que sejais cheios de toda a plenitude de Deus. Que Cristo habite pela fé em vossos corações arraigados e consolidados no amor, a fim de que possais com todos os santos compreender-lhe a largura, o comprimento, a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo, que supera todo conhecimento, para que sejais cheios de toda a plenitude de Deus. Que Cristo habite pela fé em vossos corações arraigados e consolidados no amor, a fim de que possais com todos os santos compreender-lhe a largura, o comprimento, a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo, que supera todo conhecimento, para que sejais cheios de toda a plenitude de Deus. Que Cristo habite pela fé em vossos corações arraigados e consolidados no amor, a fim de que possais com todos os santos compreender-lhe a largura, o comprimento, a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo, que supera todo conhecimento, para que sejais cheios de toda a plenitude de Deus. Que Cristo habite pela fé em vossos corações arraigados e consolidados no amor, a fim de que possais com todos os santos compreender-lhe a largura, o comprimento, a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo, que supera todo conhecimento, para que sejais cheios de toda a plenitude de Deus. Que Cristo habite pela fé em vossos corações arraigados e consolidados no amor, a fim de que possais com todos os santos compreender-lhe a largura, o comprimento, a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo, que supera todo conhecimento, para que sejais cheios de toda a plenitude de Deus. Que Cristo habite pela fé em vossos corações arraigados e consolidados no amor, a fim de que possais com todos os santos compreender-lhe a largura, o comprimento, a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo, que supera todo conhecimento, para que sejais cheios de toda a plenitude de Deus. Que Cristo habite pela fé em vossos corações arraigados e consolidados no amor, a fim de que possais com todos os santos compreender-lhe a largura, o comprimento, a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo, que supera todo conhecimento, para que sejais cheios de toda a plenitude de Deus.
que Cristo habite pela fé em vossos corações arraigados e consolidados no amor, a fim de que possais com todos os santos compreender-lhe a largura, o comprimento, a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo, que supera todo conhecimento, para que sejais cheios de toda a plenitude de Deus. Que Cristo habite pela fé em vossos corações arraigados e consolidados no amor, a fim de que possais com todos os santos compreender-lhe a largura, o comprimento, a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo, que supera todo conhecimento, para que sejais cheios de toda a plenitude de Deus. Que Cristo habite pela fé em vossos corações arraigados e consolidados no amor, a fim de que possais com todos os santos compreender-lhe a largura, o comprimento, a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo, que supera todo conhecimento, para que sejais cheios de toda a plenitude de Deus. Que Cristo habite pela fé em vossos corações arraigados e consolidados no amor, a fim de que possais com todos os santos compreender-lhe a largura, o comprimento, a altura e a profundidade, e conhecer o amor de Cristo, que supera todo conhecimento, para que sejais cheios de toda a plenitude de Deus.